Na manhã desta sexta-feira, a secretária municipal de Desenvolvimento Social, junto à coordenadora do Bolsa Família, realizou uma coletiva para passar algumas orientações quanto ao auxílio emergencial. A princípio também, eu acho que como todos já sabem, houve uma mudança de valores. Vão ser pagos três valores. Um valor que são para os beneficiários do Bolsa Família, que é R$ 4.250,00. Um valor que é para individual de R$ 150,00 e um valor para aquelas mães que são chefes de família de R$ 375,00. Uma das dúvidas respondidas pela secretária de Desenvolvimento Social foi em relação às pessoas que recebem o Bolsa Família se irão receber o auxílio emergencial. Gente, automaticamente, quem recebe o Bolsa Família pode ficar despreocupado que você automaticamente está incluído no recebimento do auxílio emergencial. E o que que acontece? Se você recebe o Bolsa Família até um valor de R$ 249,90, você automaticamente vai receber quatro parcelas de R$ 250,00. Se você recebe um Bolsa Família a mais de R$ 250,00, você vai continuar recebendo aquele seu valor de Bolsa Família acima de R$ 250,00. Então, ninguém, no mínimo, os beneficiários do Bolsa Família, nesses quatro meses, vão receber R$ 250,00, no mínimo. A secretária Viviane Coelho também falou sobre as pessoas que não recebem Bolsa Família, se estas irão receber o auxílio. Tem outras pessoas que não estão no Bolsa Família, mas que também têm direito ao auxílio, né? Que foram cadastradas no ano passado. Essas pessoas, se for individual, como eu já falei antes, vai ser 4 de 150. São pessoas que não obrigatoriamente estão no Bolsa Família, mas que demonstraram ser um autônomo, que estão com a renda com dificuldade e passou para receber o auxílio emergencial. Todos que receberam o auxílio emergencial em dezembro de 2020 vão receber agora, começar a receber em abril de 2021. Já as pessoas que recebem o BPC, o benefício de prestação continuada, não receberão auxílio emergencial. Em regra geral não, porque o BPC já é um benefício bem maior do que o auxílio emergencial. Né? A não ser que aquela família tem casos em que a família está já incluída no Bolsa Família, mesmo recebendo o BPC, porque às vezes aquele BPC é a única renda daquela família. Mas, em geral, individualmente, quem recebe o BPC não tem direito ao auxílio. Angélica Souza, coordenadora do Bolsa Família, falou sobre o saque do auxílio emergencial e sobre a data do pagamento. Você que já recebe o Bolsa Família, que automaticamente passa a receber o auxílio emergencial, você vai poder sacar o seu benefício através do cartão Bolsa Família, através do cartão Cidadão ou até mesmo no correspondente Caixa Aqui e nos caixas eletrônicos. Outra pergunta que também tem vindo com muita frequência é em relação à data do pagamento. Eu que saco o meu benefício Bolsa Família e passo a sacar o auxílio emergencial. Qual vai ser a data desse pagamento? Esse pagamento ele vai continuar, né, com o calendário que você já acompanha do Bolsa Família. A data que você ia sacar o Bolsa Família é a mesma data que você vai poder sacar o seu auxílio emergencial. Uma dúvida frequente que chega ao Bolsa Família e à Assistência Social é no caso de a mulher receber o Bolsa Família, se o esposo pode receber o auxílio emergencial e se pode sacar os dois juntos. Então, essa parte do auxílio emergencial, né, já fica mais por parte do governo, né, o Bolsa Família. Você recebe o Bolsa Família, você vai ter toda aquela análise. Se você está dentro do critério, né, exigido pelo auxílio emergencial 2021, aí você saca. Se não, você vai sacar apenas
o Bolsa Família ou o auxílio emergencial, no caso do responsável familiar, né? Você como beneficiário. Porque, teoricamente, o que a gente sabe é que vai ser um benefício por família. Por exemplo, a prioridade vai ser para o responsável familiar, né? Tirando o responsável familiar, vem para a pessoa da família que tem a data mais antiga, pode ser por ordem alfabética. Então, isso vai depender bastante da análise que será feita pelo governo, né? Em relação, que o pessoal tem procurado muito, a questão de... sobre o Bolsa Família, há essa confusão, né? Como a doutora Viviane falou no início. Eu saco Bolsa Família, eu posso sacar os dois benefícios? O Bolsa Família e o auxílio, né? Que até entra a parte dessa pessoa que perguntou sobre a questão do esposo. Não, teoricamente você vai receber apenas um benefício. Se, por exemplo, o seu Bolsa Família é maior do que o auxílio emergencial, você vai receber o Bolsa Família. Se o seu auxílio emergencial é maior do que o Bolsa Família, você vai receber o auxílio emergencial. E durante esse período, como fica o Bolsa Família? Ele vai ficar suspenso durante esses 4 meses, né? Que começa a partir de abril desse próximo mês. E quando acabar o auxílio emergencial, automaticamente você volta a receber o Bolsa Família. A secretária de assistente social falou ainda que receberá o auxílio emergencial as pessoas que estão cadastradas no sistema e que recebeu o auxílio até dezembro de 2020. Automaticamente, quem está no Bolsa Família, ele pode ficar tranquilo que ele automaticamente, como a Angélica, ou ele vai receber o auxílio se a renda dele for menor do que R$ 249,90, esse Bolsa Família dele fica transformado em auxílio, 4 de 250. Se o Bolsa Família dele for acima de 250, ele continua recebendo bolsa nesse período, o bolsa dele, o valor do bolsa dele. Vamos supor que era 300, ele continua recebendo os 300 dele, ele não vai entrar por auxílio, ele vai continuar recebendo um bolsa, né? E outra coisa importante, gente, é a atualização de cadastro. Não adianta você querer ir atualizar o cadastro agora, mudar, fazer alguma modificação visando receber agora o auxílio, que já vai ser agora em abril. Todos os auxílios só vão ser concedidos para aqueles beneficiários que se cadastraram em 2020 e receberam até dezembro de 2020. O que que acontece? Vocês devem ter acompanhado aí em rede nacional, né? Que isso faz parte até de uma fiscalização do governo federal, que muitas pessoas chegam também, né, Angélica, dizendo, eu recebi até novembro, não recebi dezembro. Provavelmente, essa pessoa não vai receber, porque por algum motivo teve alguma coisa que o sistema detectou que ela não tinha direito ao auxílio. Né, o governo federal fez alguma coisa. Então, quem não recebeu em dezembro, é pouco provável que receba agora em abril. Agora, quem recebeu em dezembro, teoricamente, o governo federal passou para a gente que será automático. Aqueles individuais, o Bolsa Família já é automático, eu acho que todo mundo já ficou bem claro, né? Mas aquela pessoa que conseguiu pelo CPF, não pelo cartão do Bolsa Família, eu sou autônomo e tudo, que seria o benefício individual, que vai ser 4 de 150. Se ela recebeu até dezembro, provavelmente ela vai retornar também automaticamente. É isso que foi passado para a gente. A gente vive nesse período de pandemia e muitas vezes as pessoas ficam com essas dúvidas, né? Por isso que a gente decidiu fazer essa entrevista e também disponibilizar alguns telefones que nossos funcionários, nossos colaboradores estão prontos para receber também e às vezes até consultar, eles consultam no sistema, muitas vezes a pessoa não tem um acesso rápido à internet e eles podem consultar para a população, né, se no CPF dele vai receber, se não vai, né, tirar essas dúvidas que a gente acabou de tirar. Então eu vou dar alguns telefones do Bolsa Família, vocês podem fazer essas consultas por telefone, tá? Então é 9
8831-7655 do Bolsa Família. Do CRAS 1, aquele lá do São Caetano, 98446-1275. E no CRAS 2, aqui do São Félix, 988-16-3667. Então, quem ainda tem alguma dúvida, pode também, não precisa, se não quiser ir pra, por causa desse período de pandemia, pode tirar suas dúvidas também através dos CRAS e do Bolsa por esses telefones.